Tenente Coronel Henriques, comandante do 55º Batalhão de Infantaria, aqui em Montes Claros. Nós tivemos a recepção do exercício da Operação Membeca, onde nós pudemos trazer de volta ao serviço militar aqueles cidadãos que prestaram serviço militar inicial nos anos de 2019 até 2022. A experiência está extremamente interessante. Depois de uma semana aí de reciclagem nas instruções, a gente já consegue ver a integridade tática ali do pelotão, né? A aproximação de batalhões, principalmente do meu pelotão, que são de diversas regiões. Então, no meu pelotão eu tenho gente do 11, do 12, pessoal de JF, do 55. Então, a gente já consegue ver o pelotão bem unido. Podendo reviver novamente, estando no terreno, né, podendo colocar em prática, né, tudo que eu aprendi, né, na questão das comunicações, né, como armeiro, está sendo de grande valia, né, relembrar tudo e, como eu disse uma vez, poder contribuir novamente para mim, poder estar vestindo essa farda, para mim é um grande orgulho e satisfação. Como comandante da companhia mobilizada, eu pude verificar a vibração, né, dos mobilizados. Eles vieram realmente com um espírito militar, espírito de cumprimento de missão, todos vibrando. Então, em todo momento,